Marinalva é secretária e afirma que sofre com a sensibilidade dentinária há algum tempo. A dor é o principal sintoma. Antes doía com quente, com frio, com doce. E assim, agora já melhorou uns 70%, né? Na prática, a sensibilidade surge quando o esmalte do dente é corroído ou a gengiva é retraída pela forte escovação. Isso faz com que a dentina, que é a parte sensível do vídeo, neste protótipo aparece em amarelo, fique exposta. E é aí que surge a dor. O mais comum é no colo, na parte cervical do dente. Que é uma região onde há menos esmalte e menos cimento. De maneira geral, a sensibilidade é despertada quando a pessoa consome alimentos ou bebidas quentes, frios, doces, ácidos, além de qualquer contato no local sensível. A estimativa é de que um em cada quatro adultos com idades entre 20 e 40 anos sofram com a hipersensibilidade dentinária. E o que chama mais a atenção? é que o modo como uma criança cuida dos dentes hoje pode trazer este problema no futuro. A escovação com escova sempre pequena, de cerdas macias, movimentos circulares, como eu sempre falo, empunhando com delicadeza a escova, pegando a escova como um pincel e nunca como um martelo, é que a criança vai aprendendo que aquele hábito que ela tem, ela traz para a vida. Inteira dela. Quando os sintomas aparecem, o tratamento deve ser feito de imediato. A hipersensibilidade dentinária precisa ser tratada. Quem a tem precisa procurar um profissional.